E aí galera, estamos aqui em Itapema aí, ó, 9h50 da manhã, BR-101, estado de Santa Catarina, hoje é 25 de agosto. Vamos parar uma paradinha aqui, conhecer mais um amigo aí que é virtual no Face, Indiovão Malaquias, grande índio da chefe da tribo do sul, da conexão aí dos flogueiros de Itapema, chefe Indiovão Malaquias. Vou conhecer ele ali, vamos ver se ele trouxe a minha encomenda. Tá chovendo, tá frio, tá 16 graus. Já passei da entrada aqui, hein? Ah não, é aqui, 148. Vamos lá, vamos conhecendo gente pelo mundo todo aí, os parceiros aí. Galera, esse flogueiro aí de Itapema aí, ó. Tamo junto misturado, hein? Que nem diz nosso amigo clandestino lá, junto misturado. Olha onde é que tá aquele jaguar agora. Vou ter me esperar por aqui. Acho que é ele que tá encolhido lá no ponto, tá parecendo um pinto molhado lá. Deixa eu ver. Pelo jeito é ele. Tá com a mão, rapaz? É que é ele ali? É ele. Vamos ver isso aí. Sabe lá, pô. Entra lá. Vai por lá. Entra lá no caminhão. Deixa a bem parada, cara. Pode deixar o alerta ligado. É de boa ali, é? Tá, então tá bom. Tá te filmando também, hein? E aí, trouxe minha encomenda aí? Trouxe, tá aqui. Trouxe? Beleza. A maquinona aí, ó. Vou sair no flogão, hein? Pô, pros outros a gente faz uns 5 pila, mas aí pra quem é. Pode ser uns 20. Como é que é? Não, pros outros a gente dá uns... Ah, só tem isso aqui, cara. Os outros é uns 5 pila, cara. Mostra aí pra nós ver aí. Ó. Olha lá, ó. Flogão, Elite, Esmeralda, hein? Olha, não, daí na outra viagem te dou o restante daí, cara. Tem só 10 aí. Tá bom então. Beleza? Ó, agora sim. Não, beleza, não, pode deixar. Na próxima viagem te trago o restante aí. Ainda fiado ainda, hein? É. Olha isso aqui, olha, vai ficar. Olha, aqui ia ficar bonito, hein? Ó. Chique demais, hein? Valeu, galera. Dá um recado aí pra galera do Flogão aí, Giovanni. Não, mandar um abraço aí pros rapazes que estão sempre aqui no domingo, pra quem passa aí. Quem mais faz parte do grupo aí? Diga o nome da galera aí, pô. Ó, tem o Marcos, Rafael, o Vitor, deixa eu ver o Pedro, tem o Deison, que mora ali do outro lado. Beleza. O que você achou parte da muriçoca aí? Dá pra dar um grau, né? Olha lá o tanque, rapaz. Ó. Hoje tá chovendo, mas normalmente ela anda brilhando, viu? Valeu, mas, cara. Isso aí, ó. Pra quem não conhece, não sabe o significado ali, é Elite Posto Esmeralda. Uh-huh. Tipo, Porto Belo, Itapema, faz parte da Costa Verde Mar, que eles dizem. Ah, é, Costa Esmeralda, né? É, Costa Esmeralda. Daí eu tentei juntar um nomezinho legal aí. Não, ficou legal, ficou legal, ficou diferente, ficou bacana. Show de bola. Gostei. E ainda saiu barato ainda, olha. Aham. Bacana, hein? Valeu, galera. Um abraço aí. Foi um prazer conhecê-lo. Vou encerrar o vídeo aqui, vamos fazer uma conversinha em off aí. Aí tudo de bom, hein? Valeu.